E já estamos de volta com Temperando Papo e vamos falar sobre um tema muito interessante que possivelmente você já viveu, viu gente? Como lidar com pessoas negativas. Aquelas pessoas que você dá um bom dia, ela fala bom dia e conta toda a história negativa que aconteceu com ela até ali, né? Isso porque é bom dia ainda, né? Imaginando boa tarde ou até mesmo no boa noite. Como lidar com esse tipo de pessoa? E quando o relacionamento é no trabalho, por exemplo, que a gente não tem escolhas, o que fazer nesses casos? A gente vai receber pessoas muito especiais aqui no programa de hoje. Cassandra Gayatrio, ela que é terapeuta holística, seja muito bem-vinda, viu, Cassandra? Eu quem agradeço o convite, Ariane, e é um prazer estar aqui com vocês novamente. Isso, e apresentadora de televisão também, né, Cassandra? Tá com um novo programa. Um novo projeto e vamos que vamos. Isso Energia mesmo. positiva. Sempre, sempre, Cassandra. Sempre. Recebemos também Carlos Serpelloni, ele que é presidente e fundador da Dharma Treinamentos. Ele vai falar sobre essas pessoas e tem razão para isso, não é, Carlos? Bom dia, uma satisfação Seja também estar com bem-vindo. vocês. Realmente, as pessoas vivem experiências, algumas boas e outras não tão boas. E essas experiências que não foram muito boas, não foram boas, ela acha que vai acontecer novamente. E ela acaba achando que a vida dela vai ser negativa para sempre. Mas tem jeito. Tem solução. Tem solução. Isso é o que importa, gente. De repente, viu? A gente vai saber se a gente sabe se autoavaliar se somos negativas ou não, viu? Para tudo tem jeito. Isso é que é importante. Recebemos também Luciana Serpelloni, ela que está cursando comunicação social, futura apresentadora de televisão, Exatamente. linda, inteligente. Luciana, seja bem-vinda ao programa, Muito viu? obrigada, um prazer estar aqui no seu programa, Ariane. Muito Prazer é todo obrigada. meu. Gente, olha só, vamos começar então. Pessoas negativas, quem nunca conviveu com uma pessoa negativa, né? Luciana, conta pra gente, você já conviveu com uma pessoa negativa e qual foi a sua reação em relação à pessoa? Já sim, inclusive, né, deixa eu te falar um pouquinho da minha história, né? Sim. Eu, quando tive meu primeiro filho, eu tenho três filhos, né? Não parece, gente, mas Não é parece. verdade, é verdade. Então, tive meu primeiro filho e quando eu fiquei grávida dos gêmeos, né? Eu tenho gêmeos também, né? Os gêmeos agora têm 11 anos de idade. Então, quando eu fiquei grávida, certas pessoas, o nosso convívio, nossa, mas você vai ter gêmeos, você não vai aguentar, você é tão novinha, tão inexperiente. Então, assim, mas era o meu Os sonho. primeiros já foram gêmeos ou não? Não, não, o mais Ah, já velho, o estava com primeiro. experiência, Mas foi então, o muito primeiro próximo, porque filho. quando ele ia fazer um aninho, Ah, já veio gêmeos. Que quando delícia, ele ia fazer um gente. aninho, eu engravidei dos gêmeos, então eles têm 1 ano e 7 meses. Então eu era Sim. novinha, né? Uma mãe novinha. Então todo mundo, nossa, Luciana, você não vai aguentar, né? Gente, o que fazer? Tá grávida de gêmeos, pelo amor de Deus, né? Olha, em vez de Ah, ajudar, já começa a né? falar que não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Sim. Meu Bom, Deus. e aí, como Então, você saiu só que como era o meu desse problema? sonho, então eu fui baseada no meu sonho, era a minha vontade de ser mãe. Não sei se eu sou louca também, mas eu já quero logo ter gêmeos. Eu tô torcendo, gente, que minha avó teve gêmeos, né? Então parece que a geração, né? É a minha geração. Eu sou a única que não tive filhos ainda. Talvez esteja aqui o gene. Talvez. Vamos ver. É maravilhoso, viu? Sou Também suspeita para acredito. falar, porém é muito bom. Então, assim, em vez da pessoa, ah, Luciana, quer uma força, se precisar, nós estamos aqui. Não, sempre aquele lado negativo. Não, nossa, você é tão magrinha, tão novinha, você não vai aguentar. Ouvi muito, muito mesmo. Então, em vez de ter o apoio de algumas pessoas, né? Mas a família sempre apoiando, então isso Isso que é ajuda importante, muito. Isso é o né? mais É. importante, E vale né? salientar que ela tem três filhos e continua magra, gente. Ai, meu Deus. Ai, obrigada. Obrigada, não, é o espelho, viu, Lu? É o espelho. Cassandra, fala pra mim, você já teve alguma experiência negativa? Como que você soube lidar com essa situação, com esse problema? Já que tem relações que são negativas, se for no caso da família, como na Lu, que aconteceu com algumas pessoas próximas a ela. Não tem como a gente se distanciar totalmente da pessoa, não tem como fazer escolhas em certos tipos de relação, assim mesmo como no trabalho, né? Exatamente. Eu, quando escolhi meu. Aliás, quando fui escolhida para o meu meio profissional, que é terapias alternativas, terapia holística, eu fui muito pré-julgada, criticada e tive muitas opiniões negativas a respeito. Tá,
quais tipos de opinião? Porque eu acredito assim que terapia holística, que profissão, eu acho que é algo muito pessoal, é algo muito subjetivo. Se você se identifica, né, com a profissão, se você é boa no que faz, se você especializa para algo, né, eu acho que são críticas assim que não são produtivas, que não são críticas que vai fazer com que você se aprimore ou melhore algo, né? Ah, não gosto da sua profissão, era tipo crítica desse jeito? Imagina, você vai fazer um site, vai viver dele? Ah, você vai viver de consultas de terapia alternativa? Né? Como você vai sobreviver? Engraçado, né? Eu acho muito bacana, assim, gente, algum certo tipo de opinião, que a pessoa realmente não agrega muito na sua vida, né? Porque geralmente pessoas que fazem esse tipo de comentário não são pessoas que vão estar ali para te ajudar. Pode atrapalhar. Por favor, Carlos, pode comentar também. Então, se a pessoa não tem nada a ver com seu meio familiar, de repente seu esposo, né? Sua mãe, seus pais, se você mora ali com seus pais, ou se você não mora também, que pais, irmãos, etc. Tem pessoas que realmente têm o poder de opinar, que eu abro este poder de opinar, mas elas vêm e dão uma opinião, mas e se eu receber esse não? Vai mudar alguma coisa para você? Ou você vai me ajudar alguma? Né? Tem alguns questionamentos que são meio, né? Eu acho que para mim, Ariane, foi mais força. Desafio. Eu venci barreiras através das críticas, dos pensamentos e opiniões negativas. Eu não quis provar para as pessoas. Eu quis provar para você. Exatamente. Em primeiro lugar, eu quis provar para mim que eu ia, naquilo que eu escolhi, naquela missão que me foi dada, eu ia superar e ia conseguir sobreviver daquilo. E, graças a Deus, estou aí. E não para por aí, tem mais uma missão muito importante na sua vida, que é como Verdade. Apresentadora de televisão, como formadora de opinião e como comunicadora. Agora, Carlos, eu quero saber de você, nessas experiências, né, como da Luciana, como da Cassandra, depois eu quero que você me conte também uma vivência sua como profissional e até mesmo antes de você seguir essa carreira, não sei há quanto tempo você segue a sua carreira, mas de repente fazer... tomar atitudes como a Cassandra tomou, né, que realmente foi provar para si que ela daria certo, e de repente como responder a esse tipo de pessoas que, de certa maneira, vêm agredindo a gente, agredindo os nossos sonhos, e muitas pessoas desistem dos sonhos justamente pelas críticas. Então, o que acontece? Algumas pessoas desistem do sonho porque ele não era real, porque o sonho ele pode ser real, né? Então, por exemplo, se ele tem um objetivo claro e definido, ele vai chegar lá. Ele chega lá. Todo mundo. Qualquer um ele que pode. Tem que persistir. Tem que persistir, né? O problema é esse. Então, se ele não tem aquilo como um real desejo dele... Algo palpável. Algo palpável, mensurável, né? Que possa ter data, validade. Tem que ter uma série de coisas para você validar aquele sonho. Não um sonho assim, um devaneio. Ah, um dia eu vou gravar uma música. Um dia não existe. Então tem que determinar uma data, um dia específico, tempo, né? Um dia é muito tempo. E acaba não acontecendo. Então qualquer pessoa que criticar uma pessoa que não tem um objetivo claro e definido, ele vai desistir. Mas quando a pessoa tem um objetivo claro e definido, pode vir crítica, as pessoas podem falar. Eu tive esse problema no meu treinamento. Hoje eu trabalho com treinamento comportamental de alto impacto. E falar para amigo íntimo... São 3 dias de treinamento, Três né? dias de treinamento. Entra na sexta-feira, geralmente, sai no domingo, né? É transformador, é alto impacto, é ministrado com moderada pressão. E quando eu falei para meus amigos, meus parentes, familiares, que eu ia ministrar um treinamento de alto impacto, naquela magnitude, as pessoas... Você? Ah, não. Você não tem capacidade. Nossa, isso que você engraçado. Não tem condições. Mas porque o meu livro, por exemplo, quem compra? Os estranhos. Os amigos... conhece os meus defeitos e acha que eu sou Deus. Eu não sou Deus. Ame com inteligência emocional. Com certeza. Carlos, vale salientar também que, de repente, as pessoas que estão ao nosso redor, por conhecer os defeitos, obviamente todos têm defeito, claro. Somos falíveis, claro. Sim, mas o porquê da descrença como profissional, né? De repente, por talvez ter uma certa intimidade... E a pessoa, obviamente, vai sem máscaras, né? Ali no seu convívio do dia a dia. Eu vou além. Por Algumas favor. Pessoas dizem, claro que não verbalmente, por que não eu? Por que ele está fazendo sucesso? Uhum. Por que ela é uma terapeuta? Por que eu não sou? Poxa, ao invés de aplaudir e... Primeira consulta dela, quero ser eu, quero estar lá, eu sou o primeiro a apoiar. Não.
Aí eu não vou. Eu sou dessa opinião, viu? As pessoas falam, eu não vou lá. O que ela vai me dizer? O que ela vai me agregar? O que ela vai me ajudar? Mas será que não são pessoas positivas que pensam dessa maneira que você está vendo? Porque eu fico muito feliz com o sucesso dos meus parceiros. É verdade. Sabe, eu torço mesmo para que a gente, eu, a Cassandra Luciana, a gente está fazendo um curso juntos com o Milton Neves, inclusive. E assim, eu torço muito para que as pessoas ali se sobressaiam, sabe? Se desenvolvam, porque tem espaço para todos. É muito bacana ter um colega. Não é muito melhor ter um amigo ali, um colega se sobressaindo do que até uma pessoa? Até por egoísmo. Não é? Até tá por egoísmo. Eu preciso que a sociedade esteja bem. Claro. Eu faço parte de uma ONG também, sou vice-presidente de uma ONG que se chama Projeto Noites Solidárias. Sim. Então nós vamos à rua para dar conforto às pessoas, mesmo que paliativamente, que a gente não resolve o problema, mas a gente ajuda, né? Dá comida, dá atenção, dá um momento de alegria para essas pessoas. E algumas pessoas criticam também. Eu faço isso também, mas eu não tenho nenhuma ONG. Eu vou às ruas com alguns colegas da academia e a gente faz essa medida paliativa, mas de repente é o que a pessoa está precisando, né? De uma conversa, de um prato de comida. Ariane, na rua tem pessoas do mal, bandidos que estão se escondendo. Mas eu prefiro um bandido saciado. Eu prefiro ele saciado do que com fome. Com fome até eu sou perigoso. Adoro comer, então com fome... Vou te contar que o meu humor também é meio complicado. Gente, a gente vai para o intervalo, a gente já volta falando também de pessoas negativas e abrangendo aí para várias outras situações que realmente é o assunto, não é? Não sai daí não, te espero depois do intervalo. Fique conosco.